Então, olá, boa tarde a todos. Bem-vindos à Conferência de Imprensa não, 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 da Antivisão do Portugal-Suécia, a realizar amanhã no estádio do Afonso Henrique Zengue Maranhão. Uh, gostaria de vos dar as boas-vindas, agradecer ao João Padinho, que vai ser o nosso chegador na Conferência And de Imprensa, like e vou imediatamente dar Palinha. início, uh, lembrando uh, the que as questões da Conferência de Imprensa, as questões da imprensa internacional, ficarão mais para o fim. Temos aqui um problema técnico. bit of a technical issue since, since we have a technical problem let's have a short break before we can solve the situation. Olá, João. Uh, João Paiva para a TV e para a Cinemente de Portugal. Uh, Perguntava-lhe, uh, primeiro de tudo, sobre estes, as primeiras sensações nesta uh, nova convocatória da Seleção Nacional e uh, também uh, o que é que podemos esperar da seleção portuguesa diante desta, desta Suécia. Não sei se tiveram muito tempo para, para analisar uh, a equipa adversária e, acima de tudo, uh, um jogador do seu bem conhecido Sporting. O Boa tarde, de facto o tempo é curto para, para preparar estes, estes jogos. Uh, chegámos há dois dias, mas já tivemos tempo de analisar a equipa da Suécia. Ainda vamos ter hoje à noite também para analisar mais profundamente aquilo que é a maneira como a Suécia joga. Uh, mas acho que o trabalho tem sido a vir tem vindo a ser bem feito e acho que estamos preparados. É mais um teste, na minha opinião. Que difícil que vamos ter com a Suécia tem excelentes individualidades eh, jogadores a jogarem nas melhores também equipas da Europa eh, acho que vai ser um jogo mais à imagem daquilo que vamos encontrar no, no europeu e isso também vai nos trazer outras dificuldades amanhã eh, mas acho que é muito bom também para, para o crescimento que temos tido e vai ser um excelente desafio eh, tanto para nós como também para para a Suécia portanto eh, encaramos este jogo também como uma oportunidade eh, referir também que os novos jogadores que tão, tão vieram neste estágio uh, têm, têm vindo também uh, a ser integrados de uma excelente, excelente forma, como, como acontece sempre, e pronto, são mais, mais, mais três jogadores para, para nos ajudarem a conseguir a atingir os nossos objetivos. Em relação ao Yocras, é um jogador que vocês conhecem bem, agora <laughs> gostam, vão, vai ser sempre, vão sempre tocar no, no nome dele. Uh, é um excelente jogador, tal como é o Isaac. Uh, também uh, acho que falam mais agora, dão mais importância agora ao Jokers do que propriamente uh, ao Isaac. E, na minha opinião, uh, são dois jogadores de topo. Uh, tanto temos de ter atenção a um como ao outro. Uh, fora outros jogadores também que a Suécia, a Suécia tem de extrema qualidade. Uh, mas acho que em, quem jogar amanhã vai dar tudo para, para anular uh, o Jokers Portanto, eu espero isso, Cristiano Boa tarde, João Parinha Cristiana, quero aos Alves 5 Notícias. Mas aconselhou-se de alguma forma com o Gonçalo Inácio para tentar perceber algumas características que possam ajudar a Seleção Nacional a trabalhar, a trabalhar esse poderio ofensivo do IOKERES? E depois falou aí sobre a dificuldade ou o pouco tempo que se teve para preparar este jogo, mas também têm tido muito pouco tempo para recuperar de jogos para jogos. Nós vimos ainda agora, antes da convocatória, os jogadores a ficarem de fora com lesões de última hora. Emocionalmente, como é que um jogador gera tudo isso? O desgaste físico e, ao mesmo tempo, a exigência de ter de estar sempre a 100%. Assusta as lesões? Assusta, mas um, pessoalmente eu acho que esta época, mais do que as outras, tem-se tem ouvido falar em muita lesão um, e acho que hoje os clubes também têm um, condições que não tinham há alguns anos atrás um, e acho que também trabalham de outra forma, para, no, no bom sentido, na minha opinião. Mas é difícil de facto prevenir tantas lesões com tantos jogos um, e acho que há. Ter, há Há que se ter um bocadinho de noção uh, quando se cede certo limite uh, e também pensar um bocadinho naquilo que é a saúde física do, do jogador. Um, acho que já várias pessoas também uh, que já tocaram nesse, nesse assunto, mas infelizmente ainda não teve qualquer impacto. Uh, mas pronto, resta-nos a nós o, continuamos a ser os profissionais que somos uh, e depois o prazer e a motivação de estar aqui é, acaba por ser sempre maior do que o desgaste físico. Uh, agora não escondemos, obviamente, que às vezes uh, com o período de jogos, com as viagens que com as constantes viagens que temos, uh, chegamos a um ponto de desgaste físico muito grande. Uh, mas é como eu disse, uh, tentar manter isso agora para trás das costas. Uh, quando representamos a seleção, isso está sempre em primeiro lugar. E resta-nos dar agora mais uma grande resposta que temos amanhã e também no, no ambiente que eu, que eu espero que seja bastante. Um, seja um espetáculo, que, que vai ser uma cidade também com muita história e espero espero que esteja uma excelente atmosfera amanhã em Guimarães. Oh, não podemos em <laughs> Eu posso, posso, não tenho problemas também em dizer, não não falámos muito propriamente, eu não falei muito com o Gonçalo Inácio sobre o Ióqueras. Uh, agora se de facto ontem tivemos uma reunião uh, com, o, com o treinador uh, alguns, alguns jogadores em que falámos do Jokras, falámos do Isaac falámos do Elanga uh, falámos de, do Kluzevski, portanto é uma seleção recheada de talento e que não, não teríamos estaríamos a ser uh, acho que não, não estaríamos a ser corretos só, só se analisássemos o Jokras portanto é isso mais questões? Vou dar as questões ali, porque os restantes órgãos de comunicação social já perguntaram lá fora. O Jogo, o Jornal do Jogo. Bom dia, Miguel Gouveia para o Jornal do Jogo. Esta convocatória teve 12 elementos que já foram anunciados logo no início, que foi o J e o Francisco Conceição, pois o Dani Mota também se juntou também a uma estreia neste evento. Em sua opinião, daquilo que acompanhou da carreira deles, que o acompanha, o que é que acha que eles trazem de novo a este grupo? Trazem... Trazem acima de tudo aquilo que, que é o nosso espírito português, uh, acho que a história de ambos, uh, dos três, são histórias diferentes, mas são histórias muito bonitas, uh, tudo aquilo que eles têm vindo a alcançar tem sido também com o mérito deles, olhamos para o, para o trajeto que o Jota tem tido uh, e é de facto algo que tem que servir de motivação também para... Para os miúdos e para os jogadores que, que ainda estão a competir em, em ligas inferiores e que, num, num espaço de curto tempo, podem chegar, podem chegar até aqui se continuarem a trabalhar, e o mesmo acontece com o Francisco, é um, um jogador também com, com muita qualidade, com uma margem de progressão muito grande e que está felizmente agora a ter também o seu espaço no, no Porto. E o Dani também, que tem vindo, também tem vindo a fazer um, um excelente campeonato em Itália, portanto, são jogadores três jogadores para ajudar a seleção e, e que merecem uh, inteiramente estar aqui oh, Patrícia Olá outra vez João, em direto para o Canal 11 uh, falou um há pouco dessa questão da gestão física como é que geram isso de forma emocional uh, também como é que olha para este novo modelo ou seja, que vantagens é que para vocês traz este novo modelo e como é que tem uh, decorrido tudo não, acho que, eu acho que este modelo é, é um modelo que, que tem que agradar uh, aos, aos, aos jogadores portugueses, porque o Mister tem, tem dado oportunidades, uh, ou seja, a seleção, acho que tem tido uma, uma grande rotatividade uh, e isto acaba também por, por fazer sonhar quem não está presente na, na seleção uh, um pouco à semelhança daquilo que disse há bocadinho sobre, sobre, sobre os três uh, jogadores que pronto, estão em estreia nesta seleção. Eu acho que hoje em dia, o jogador fazendo o seu trabalho e, e, e pronto, obviamente, juntando a isso também o talento, uh, o talento, eu acho que hoje uh, a ida à seleção está mais perto do que estava há uns anos atrás e, imerecidamente acho que, que estes jogadores todos que têm estado em estreias merecem, merecem estar aqui e, e outros ainda que também virão a estar no futuro. Uh, portanto, acho que isto acaba por ser uma oportunidade para, para o jogador português também acreditar que pode privar deste espaço. Portanto... É porque... Sim, sim eu, eu, eu acho que sim. Acho que acaba por. O facto de haver mais rotatividade também dá um descanso, uh, proporciona também um, um descanso à, àqueles que têm vindo a jogar mais. Uh, mas como disse há pouco, também uh, o, o, o cansaço fica um bocado para trás das costas a partir do momento em que estamos a, a vestir a camisola do nosso país. Viva João. Mais uma vez, Artur deixou a Sport TV. O João é conhecido como o do o rei dos desarmos na Europa, na Europa também na Premier League. Como é que explica o facto de estar sempre no sítio certo? Não é algo que vem. Eu acho que é alguém que já é algo que já, já nasceu comigo. É uma uma das minhas melhores características. Eu simplesmente tento Tento meter essa paixão, essa, essa minha vontade e garra dentro, dentro de campo. E acho que quem me conhece, e vocês também o sabem, aquilo, aquele tipo de jogador que eu, que eu sou. E tento transpor isso ao máximo dentro de campo. E isso, isso é uma das características que acabam por se refletir no meu jogo. Olá, João. A Arthur Queçada, TNT Esportes Brasil. Deixa-me perguntar sobre um companheiro teu de, de Fulham. O Andréas Pereira, que foi convocado para a seleção brasileira, é, e ontem ele deu uma entrevista coletiva, assim como você está fazendo, falou um pouquinho da questão mental dos, dos jogadores, né? porque ele teve algumas decepções no futebol brasileiro, voltou para a Europa e conseguiu ser convocado novamente. Queria que você falasse é, do Andréas como jogador, como companheiro, mas também sobre essas decepções que os jogadores têm na carreira e o quanto é importante estar forte mentalmente. Talvez você tenha vivido isso. Com aquela questão da transferência do Bayern de Munique? Eu acho que nós, para chegarmos a estes patamares, aliás, não há ninguém que nunca tenha tido decepções. Acho que também são, são esses fatores que nos fazem chegar aqui. Particularmente, fiquei muito, muito feliz também pelo meu colega o Andrés ter a oportunidade de representar a seleção do Brasil. Sei o quanto importante era também para ele estar lá. Desejo-lhe as melhores felicidades, menos quando algum dia jogar contra nós. Mas ele merece estar lá e fico muito, muito feliz por ele, e, e é isso. Aqui o Jornal Record para encerrar. João, boa tarde. João André do Jornal Record. Pergunto-lhe, olhando para aquilo que foi a fase de qualificação e imaculada, mas havia seleções com um nível inferior àquilo que se vai encontrar certamente no Europeu. Pergunto se agora, tendo em conta que já há uma Suécia com nomes fortes, como o João já referiu, se agora começa a elevar o nível e começa a ser cada vez mais a sério para o, naturalmente o objetivo de conquistar o Europeu. Uh, sim, vai, vai tocar um pouco naquilo que disse há, há pouco. Uh, acho que este. Este show preparação vai ser um bocado mais à semelhança daquilo que vamos apanhar no, no europeu, uh, mas o facto de termos apanhado as equipas que apanhámos na fase de grupos, na fase de qualificação, não tira nenhum mérito àquilo que fizemos. Uh, portanto, porque se fosse fácil, já, já alguém também o tinha feito. Um, agora, acho que é um excelente teste que amanhã vamos, vamos uh, apanhar pela frente e. E estamos preparados. E, e quem jogar, quem for lá para dentro, certamente dará uma boa resposta. E acima de tudo, este, eu olho para este jogo da manhã como mais um, um jogo para crescer. Uh, e obviamente que, que pretendemos ganhar uh, e criar mais dores de cabeça também ao, ao selecionador. Eu tenho aqui um pedido de inscrição atrasado que vou deferir. Uh, João, uh, boa tarde. Uh, falando aqui especificamente da posição que ocupa, uh, a seleção tem muitos e bons médios. Um, o João neste momento está, olhando também aos seus números, falamos de 70 jogos em pouco mais de época e meia no Fulham, vem muito rodado uh, e a seleção está composta de muitos e bons valores para esta posição. Quem tem um, um João Palhinha, um Mateus Nunes, uh, um Vitinha, um João Neves, um Ruben Neves uh, ajuda também a complicar um, a tarefa ao selecionador uh, e se também estes dois jogos acabam por facilitar essa integração, ou seja, a oportunidade de todos jogarem em conjunto e isso ser também benéfico para a seleção. Eu acho que são, isso são boas dores de cabeça que qualquer selecionador gostaria de, de ter uh, portanto, eu olho para isso como uma, uma coisa muito boa, o facto de termos esses jogadores e, e outros mais que acabaste de, de referir uh, portanto, eu acho que quem, quem for lá para dentro dará sempre uma excelente resposta porque de facto a, a qualidade está cá e, e acho que se pode dar ao luxo às vezes de, de, de ver essa rotatividade uh, eu olho para os meus companheiros e seja quem, quem vier comigo lá para, lá para dentro, eu sinto confiança de quem, quem for jogar comigo e vice-versa. Portanto, eu acho que temos um, como já disse várias vezes, temos uma, uma excelente seleção, um excelente grupo, com muita vontade acima de tudo, de conquistar coisas bonitas por Portugal. Então, uma vez que não há questões também da imprensa sueca, vou dar por encerrada a conferência do João, agradecer ao João. Vou-lhe dar com coisa para voltar ao balneário, que agora veio o Mr. Martínez. <laughs> Obrigado, João. Exato. Obrigado. Então, boa tarde, e vou dar por aberta a conferência de imprensa da antevisão do Mr. Martínez. Uh, e vou imediatamente dar aqui a questão à CNN, outra vez, que foi a primeira a escrever. Olá, Roberto João Paiva, para a TV e CNN Portugal, perguntava-lhe essencialmente sobre estes dois jogos, tanto a Suécia como a Eslovénia, mais a Suécia, obviamente, em que é que eles se enquadram na preparação para o Euro? Em que é que estas seleções são parecidas, por exemplo, com as duas que já são conhecidas do Grupo de, de Portugal? Boa tarde. João, o primeiro, acho que é a atitude. Da Suécia é uma atitude competitiva. Por quê? Porque é um novo treinador, é uma nova era, há uma situação de que, se analisar a qualidade individual dos jogadores, acho que é uma equipa para estar no europeu. A linha de atacantes é do alto nível. Então, a competitividade amanhã vai ser de um jogo do europeu. a línia d'atacantes també dona una oportunitat per treballar conceitos defensivos, eh, ligações, i això és essencial. Eh, uh, a equipes que juguen amb dos puntes de lança, a Suècia tenen o Kulusevski, o Fosberg o Langa, que tenen una bona capacitat de situacions d'un contra un, també per a nosaltres, per a poder lidar amb o conceito de situações de um control é importante e eh, tentar de fazer um, um jogo ainda mais para reforçar os conceitos que nós fizemos nos últimos dez jogos. Olá, boa tarde. Cristiana Carasalves, SIC Notícias. Surgiu há pouco uma notícia em Espanha que diz que um familiar muito próximo do João Cancelo está com problemas cardíacos e que o Barcelona está a avaliar se são problemas hereditários. Eu pergunto-lhe se pode confirmar essa avaliação, se há o risco do João Cancelo estar com algum problema e se é por isso que ainda não se juntou à Seleção Nacional. Não, não. Eu acho que agora precisamos de dar naturalidade e... Uh, o barulho não é um barulho certo. Agora estamos a, a trabalhar. O, o João Cancelo está na lista para o segundo jogo. Uh, estamos a trabalhar com a acompanhar os jogadores como acompanhamos, trabalhamos com, com o clube, com o Barcelona, mas uh, agora não não é um motivo de, de alerta. do Record. Já elogiou uh, Roberto Martins uh, desde que está uh, ao serviço da seleção, está a fazer de facto uma temporada uh, muito positiva no, no Sporting. Eu pergunto e tem sido muitos treinadores que o têm elogiado e poucos o têm conseguido travar. Eu pergunto se já tem o antídoto para conseguir parar e o que no jogo de amanhã? Acho que o Victor Yorkeles, na minha opinião, é uma das melhores contratações do mercado de verão no futebol europeu. Acho que o que dá no futebol português é fantástico, mas nós precisamos de trabalhar a linha defensiva, trabalhar para defender um jogador. Não é o que nós estamos a olhar. Precisamos de ter a consideração o cres joga diferente com a Suécia que joga com o Sporting. Aqui tem outro ponta de lança, que é o Isaac, também tem jogadores a pé trocado que entram muitos jogadores na zona central o Kuluseski, o Fosberg, o Elanga então é uma disposição de jogadores atacantes de um patamar que precisa a nossa organização a nossa concentração a nossa comunicação defensiva precisa estar perfeita e é isso que como treinador, como selecionador é uma oportunidade única para trabalhar os conceitos defensivos para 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 o europeu. Não, o objetivo não é parar um jogador no partido ou no, no jogo contra contra a Suécia. Roberto Martins, boa, boa tarde. João Cruz, rádio Renascença, bola branca. Perguntar-lhe se já estreias à vista para amanhã em Guimarães. Ainda, ainda não falei com os jogadores, acho que conhecem bem uh, o meu processo. O estágio foi de um alto compromisso. Os jogadores uh, no treino mostraram uh, que há uma competitividade para posições na seleção. O, o compromisso é total e gostei muito disso. Depois, o, Tentaremos durante o estágio que ninguém joga 180 minutos, é o plano, é importante. E agora, eh, em relação às ligações, o que precisamos de fazer, o que o adversário tem, eh, vamos a, a tentar dar isso. Mas, durante o estágio, acho que nós vamos ser estrelas, é o, é o plano. Bom dia, Ricardo Galvão e de Ia perguntar pelos triantes, pelo J, o Francisco e o Dani, o a chegar. Como é que eles estão? Estão preparados para amanhã? Para jogar amanhã? É muito boa a pergunta, porque não é fácil chegar na seleção, mas gostei muito de do um equilíbrio. Uma personalidade forte, mas com muito respeito. E gostei muito também o grupo, como abriu-se para que os novos jogadores podem ser importantes. E é isso que nós estamos a avaliar, porque precisamos de ter os melhores 23, ou 24, ou 25 jogadores para o europeu, que fazem o melhor equipe. A melhor equipa. Então, o estágio agora está a correr perfeito para dar informação, para dar oportunidades aos jogadores, novas valências, competitividade máxima, e gostei muito da confiança do Jota, do Chico, do Dani, Uh, tem uma, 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 uma figura uma, uma força interna que é muito positiva pela seleção. João Júlio. Bom dia, Roberto Martins. Uh, Deixou oito jogadores de fora para este primeiro jogo vão integrar a equipa depois na sexta-feira para o jogo com o e vão seguir outros oito. Essa lista já está programada, já está definida, ou ainda vai depender do que acontecer no jogo da minha? Não, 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 não. Um, Está tudo, tudo, tudo tratado e porque todas as decisões têm um motivo, uma razão. Os, a informação que nós temos dos jogadores individuais, a informação que temos das, dos clubes, o que nós precisamos de trabalhar, os jogadores que ficam a liga portuguesa e os jogadores que ficam no estrangeiro tudo isso uh, faz parte de, da decisão e tudo está tratado nós estamos uh, a esperar o que vai acontecer no jogo contra a Suécia tudo está uh, muito bem predeterminado Olá mais uma vez, uh, Mister. olhar para uh, o João Neves que disse na altura que levou dois dias a conquistar o balneário, olhando para estes estreantes, eles já o conquistaram também? Como é que tem sido? Uh, ainda foram três, três dias, mas uh, acho que a primeira impressão foi muito boa, muito boa. Hum, gostei muito do, do Jota J Silva, porque é um jogador versátil, pode jogar na, na situação de ponta e lança, mas no relevado pode jogar nas alas direita, ala esquerda, é importante. O Dani eh, Mota tem uma, uma capacidade semelhante, pode jogar pela ala esquerda e também de ponta e lança. E o Chico entrou, gostei muito que ele fez durante o Europeu Sub-21, passou a fazer isso com o seu clube nos últimos cinco meses, a um nível muito alto, e vi o que os jogadores estão a fazer nos clubes no treino na seleção e isso é um sinal da maturidade e o que uh, eu uh, acho que os jogadores estão a trazer uma fome nova no balneário para dois jogos amigáveis e isso é muito importante uh, Há mais alguma questão na sala? Any more questions in the room? Uma questão. Olá, Roberto. Arthur Queçada, TNT Esportes Brasil. É... A qualificação de Portugal foi perfeita. É... E o grupo de jogadores, cada vez mais você vai convocando novos nomes e a gente vê mais qualidade. Isso tudo coloca as expectativas, pelo menos de quem está de fora, lá em cima. Nós estamos há três meses do europeu. Portugal chega e vai chegar para o europeu na primeira prateleira em termos de, de favoritismo ou você vê que ainda há outras seleções à frente eu o eterno debate não não falamos de favoritismo o europeu é uma competição de detalhes ganhar sete jogos durante um europeu é questão de detalhes para nós é importante trabalhar com o grupo acho que é importante trabalhar com o grupo Uh, com muita competitividade, criar uma, um ambiente saudável, mais competitivo, de ganhar, de querer ganhar, porque um, faz o grupo melhor. Então, agora estamos apurados. O passo agora do estágio de março são dois jogos para a toma de decisões para a lista do europeu e depois é tentar dar um, o melhor nível durante os três primeiros jogos. Depois dos três primeiros jogos, podemos avaliar como que nós estamos e a relação com outras seleções. Mas acho que há sete seleções e Portugal. Estamos no grupo de tentar uh, utilizar o que os jogadores estão a fazer nos clubes. As expectativas são normais. O trabalho das seleções de Portugal durante os últimos anos é espetacular. Então o jogador individualmente está preparado para ter as expectativas e o que nós esperamos que estar ao um máximo nível. Hello, uh, Roberto. Um, I know that you have a connection to uh, Sweden through uh, people like Daniel Chinbay and uh, Graham Potter, and you've been to camps in, in Sweden and so on. Uh, how would you describe your relationship to, to Sweden? And are you sad that Graham Potter uh, said no to uh, becoming the Swedish coach uh, so that you can't face him? <laughs> Hi there. Um, well, yes, it's true. Um, I, I really admire the footballing culture. Of Sweden. Um, I think every time I had the opportunity with clubs, I take them to do pre season work. I did that with different clubs. Uh, the hospitality is always at the highest level, and I love the, the environment that you have for football teams to prepare and to work. Uh, the connection with Graham, I think you're going too far. I, don't, I wasn't aware of that situation. Obviously, I know Graham Potter for a long, long time. I admire him um, or the coach that he is. And obviously, the relationship with a special club like Östersund has always been very, very close. It's a great example of what they've done in Swedish football. And then the Swedish footballers that they've been affecting for a long time in the British game, where I've been attached for a long time. And there are many, many names that we've been crossing the paths. And my admiration for Swedish football is of the highest, highest level. Uh, second question from Swedish Press. Hello, Roberto Oloflund from uh, TV4 Sweden here. Uh, I wonder what's your view of Jundal Thumason, who's the new coach who is kind of approaching his work uh, with Sweden, that he wants to be more offensive before Sweden was maybe more defensive. How uh, do you think that will impact Sweden's game versus Portugal? And do you have any advice for him? You've been also like a foreign coach for Belgium. He's now a Danish coach for Sweden. First time Sweden has a foreign coach uh, for the national team. What I what I could say, obviously, I know very closely the the work of the coach in the in the British game when he took over of Blackburn. I followed uh, his work very closely and it's very impressive. He doesn't need any advices. believe me. He's got an incredible experience as well with the national team. He was involved in a World Cup. He's been he has been at international level for a long, long time, and I think he's got everything in terms of getting the best of these attacking players. Uh, for us, as a game, is one of the games that we wanted to to use because the the quality of the of the strikers is of the highest highest level. And I think John Dal Tomalson is the perfect per, uh, person because his experience as a player, and then the experience that he's got in the national teams, and now the clarity that he's showed